Com essa cara, por quê? Porque eu não iria me arrumar, porque a gente tá trabalhando, a gente tá tendo um dia, né, de reforma, de decoração ainda não, é reforma mesmo. E é com essa cara que eu começo mais um vlog diferente que vocês estavam esperando muito, que é o vlog Vandecol. Todo mundo bate palma que esse negócio vai sair. Gente, pra vocês que não sabem, eu vou dar uma repaginada no meu quarto, montar novos cenários e eu tô muito animada, sério. Muito animada mesmo. Aí hoje a gente tá fazendo aquela parte que é meio chata, que é pintar. Aí no caso eu vou mostrar direitinho pra vocês, prepara meu cabelo. Eu não ia me arrumar pra fazer um negócio que eu tô arrumando, ajudando. Que vai pintar não é eu, né? Aí, vou mostrar aqui pra vocês, pra me dizer mais ou menos o que eu quero fazer no meu quarto. Espero muito que vocês gostem. Fica ligado nos outros também que vai sair. Até só que eu tiver assistindo o vídeo. O quarto ele era aquele branco, não tão branco, aquele branco gelo, sabe? Aí já, a gente já tirou tudo. Vai ser esse cinza não tão claro nem tão escuro. Aqui tá meus produtos, né? Que a gente tirou a estante e colocou eles pra tirar eles daqui do quarto. Ele tá tipo, sem nada mais. A gente já colocou as fitinhas e tal, né? E é isso, gente. A gente vai pintar. Vou dizer mais ou menos o que eu pensei. Ó, aqui vai ficar a cama normal. Não sei se vai ficar mais pra lá ou mais pra cá. Mas é aqui nessa parede onde sempre esteve. E tipo, em cima da cama, tipo por aqui, eu quero colocar uns nichos que eu já comprei, já tá ali, e umas prateleiras brancas. A decoração vai ser tipo branca. Tudo que tiver vai ser branco, com alguns pontinhos, mas a cor que vai predominar é o branco. Aí eu também quero colocar, tipo, sabe aquelas araras que eu sempre posto no Instagram de inspiração e coloco calçado, roupa. Aí, gente, vai chegar meu guarda-roupa também, que é branco. É tudo branco, tô dizendo pra vocês. A cor da cama, né? Vamos mudar. É tudo ornando. E é isso, gente. Que é pra pintar bem direitinho, não ficar passando, entendeu, né? Pois é, e aí vamos lá, se bora. Ó, gente, foi essa, a menos, sabe, a mais clarinha, com poucos detalhes. Aí o que que eu pensei em fazer? Eu pensei em, tipo, como eu vou colocar nicho em cima, eu vou comprar algumas coisinhas que seja esse tom, pra não fugir tanto do tom da decoração. E aí depois eu vou ver se eu compro aquelas coxas bem brancas, bem básicas, com cinza. Gente, tem muita coisa legal. Tá parecendo até um vídeo patrocinado, né? Porque eu amo tanto essa loja, Jesus. Misericórdia. Ah, também queria tapete, só que eu acho não tem grande. Eu queria um tapete mais ou menos grande, sabe? Pra colocar lá, pra tirar foto de look. Tipo, de look eu coloco a roupa no chão. Tem muito quadro bonitinho, gente.
É isso, o restado. Acabamos por enquanto. Por quê? Porque ainda tem o cenário dos quadros, ainda tem a arara que eu quero fazer, né? Pra colocar roupa e tal, pra ser outro cenário. A gente quer fazer coisa muito bacana, só que por enquanto é isso e tá pronto. Ainda falta arrumar isso daqui, tipo, colocar as coisinhas, comprar os enfeitezinhos, porque aqui é provisório, eu coloquei qualquer coisa, só vai ficar aqui a placa, esse tipo de coisa, mas o resto eu vou ter que montar tudinho. Vou ver também com minha cunhada, porque ela faz coisa personalizada e ela vai fazer umas coisas. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa primeira parte desse vlog. Tô muito, muito, muito animada! Pois é, gente, então é isso. Acompanhe os próximos vídeos, que vai ter muito vídeo. E o final dessa série vai ser eu tu pelo meu quarto, quando tiver tudo pronto. Sério, eu tô doida pra gravar nos cenários novos. Ah, então é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. E assistam os próximos vídeos, viu? Fica ligado aí, que já já sai a segunda parte do Vandecor. Tchau!